Bom, gente, vem com mais esse vídeo. DF2, a aventura continua. Missão noturna, eu sou o alvo. Ah, você que já tiver logado aí, já deixe seu joinha. Você que não é inscrito, já se inscreve. Vou tentar tomar essa primeira madeira aqui. Fazer a contenção aqui. Tô com um squad muito bom. Vou segurar aqui. Deu ruim. Jogaram uma granada de luz pra segurar a onda. Ficar de longe, só vou ficar camperando ou então fazendo a contenção pro meu squad avançar. Não, não. Quem que gosta de jogos, tá? De guerra, como eu falei, eu sou o alvo. Tá bem que tem um squad bom. Aqui o jogo tá frenético, a bala tá comendo. Opção. Armamento diferenciado. Ficar atento agora. Não dá ruim pra mim. Ah, pegou mais inimigo. A bala tá cantando. Não, na hora que toma ali. Ah, isso. Opa, foi ferido. Vou tentar segurar aqui o máximo possível. Bem, squad, vamos tomar logo essa flag logo. Vamos partir para as outras. Meu projeto é tomar todas as bandeiras. Ou todas as flags, né? Eu sou da antiga, falo bandeira. Viu algum barulho aí no final de moto? Um zunido aí, é porque o ar tá ligado, então faz um barulho mesmo. Partindo aqui feroz. Segurar aqui. Opa. Vai comigo, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Só uma cadeira velha, sei lá, um transformador, gerador. Largo aço aqui, um aço pra cima deles, pra cima deles. Tá, squad é bom, já tá avançando bem pra caramba. Uma granadinha ali pra poder meio de reunião deles. Nada. Jogar a segunda. Arrancou o sangue de alguém ali. Peguei um aqui. O outro atrás ali, tô largando o aço. Vamos pegar, peguei. Vou colocar aqui munição, vi um tiro ali da esquerda. Desculpem a travada aí. Vou dar uma travadinha. Tomei um tiro dali que deu cara. Peguei. Ali de cima não tem nada. Dou uma olhadinha. Agora eu vou avançar. Falar um cara lá. Pronto. A arma aqui é muito boa. Nem preciso também. Tem um certo recall, mas dá pra jogar. Só troco aqui, o médico. A AK sempre é boa, né? Jogou uma granadinha de luz, já me deixou cego. Mas vou tentar assim mesmo. Acertar o inimigo. Porque se eu matei o amigo, não sei o que que deu, tava cego. Tentar salvar ele também, porque aqui. Olha só, toma ali. Caramba, se fosse na vida real, o cara vai acordar mesmo. Tomei ele uma, distraí, eu vou acordar. Tomei ele outra. O médico é bom também, que eu tava tentando ressuscitar os amigos. Vamos lá, médico, bora. Aí. Tá lá na bandeira, vou carregar aqui. Já apagou o cara, beleza. Eu tô pra mimir, eu vou defender aqui a bandeira pra avançar. Munição, tô fraco de munição, vou dar uma olhadinha. QD, não. Mais uma, também não. Tem só 13. 13 tiros. Desculpa, eu vou avançar ali pra ver. Pedi munição e nada, mas provavelmente nesse kit aqui deve ter. Conseguir. Vamos pensando bem. Sei não. Sei não. Olha, gente, aqui, ali. Uma metralhadora dessa. Seria melhor pra mim. Desculpa a travada aí. Vou entrar de um lagzinho aqui. Aqui pra dar aquela ajuda, depois vou avançando devagarzinho. Uma granadinha pra ver, né? O circo pegar fogo, né? Aquele palhaço que, quando o circo tá pegando fogo, ele vem com um balde de gasolina. Ah, devagarzinho, nada. Vou subir, jogar uma granada, já saiu de lá, jogar lá no meio do rolo.
Olha nesse cara aqui, como é que tá? Nada. Peguei ninguém aqui. Parti feroz, eu vou avançando. Ou na facada eu vou. Ou no tiro. Tá bom, granada, tô me detonando aqui, não sei da onde. Caramba, tem que tomar essa bandeira aqui e partir pra outra, não sei como. A Cleusa pega. Ah, é mídio médico agora. Aê, médico, valeu. Deu uma arma fedorenta aqui, vou tentar com ela mesmo. Todo mundo atirando em mim, claro. Caralho, dando bordoada, jogando granada pra tudo quanto é lado, tentando pegar qualquer arma. Tô nervosinho. Dando tiro, agora eu vou voltar pra tentar detonar todo mundo aqui. Tem um cara ali, não vi. Arma, tomei ele outra. Tinha jeito. Tem um médico chegando aí. Vamos ver se ele vai ressuscitar aí. Valeu, médico. O de pistolinha mesmo que eu tô. Até carregar já tomei outro. Eu sou o alvo, todo mundo, mas só tem eu. Quase que eu tirei meu amigo, né? Na hora da atenção. Aí, agora melhorou, agora melhorou. Pode vir, vem na facada que eu tô de AK. Tentando. Vou pra travadinha aí. Cara, aqui, vou tentar ressuscitar ele, não deu. Ele virou fantasma. Quando vira fantasma, não tem jeito. Partiu de AK. Toma ali. Boa. Isso aí, squad é bom também. O squad é bom, tu fica tranquilo. Mas eu tô em todas, eu quero fazer tudo. Quero ajudar de todas as formas possíveis. É médico, seja lá o que for. Posso ressuscitar o inimigo, né? Jogar na granadinha de luz. Já não deu nada pra mim, pra me ver, tá ruim. Tô chegando um pouquinho pro lado aqui, pra esquerda, mas não tá dando certo. Eu não tô vendo nada. Mas, né? A intenção é essa. Você deu um choque aqui. Porque esse aqui tá, ressuscita os amigos, mas ele mata também o inimigo. Não sabia nem que tava deitado. Agora eu vou correr pra tentar salvar. Deu-lhe uma. Essa correndo doido. Mais outra. Aí, vamos lá. O inimigo chegou, detonei, fui pra trás devagarzinho, só clicando. Eu sou o alvo. É. O médico querendo me salvar, o cara querendo me dar Bolsonaro. Ih, rapaz. Tentando aqui, vamos ver. Eu fui clicando aqui pra ver se eu não mato um amigo dos pais. Jogar outra granadinha de luz. Eu tenho essa granada também. Agora pra usar ela aqui são elas. Posso dar mole aqui que eu quero, preciso tomar essa bandeira. Não sei se eu tô em pé, se eu tô deitado, que rolo que deu, tá todo mundo vivo. Então, tô de médico. Vou de especial, vou de médico. Nem tem esse negócio, vamos ver se eu consigo reviver esse cara aqui. Ah, chegaram primeiro. Agora estão vindo de lá, é mais fácil. Toma ali granada lá e jogar na palma neles. Olha lá, na entradinha. Não, não tem na palma aqui não. Tô jogando granada não. Olha lá, chega na lateral. Vou trocar essa arma aqui. Essa arma é boa, mas a arma que atira mais é melhor. Porque às vezes tem muito assim, ó. Aí tem que ficar um pra direita, pra esquerda. Só vou ver se consigo. Ai, virou fantasma. Já vai. Vira fantasma. Munição, agora vem todo mundo. Salvar um amigo ali, John Ramos sozinho não dá não. Vou lá salvar ele. Médico, tem bastante médico aqui. Mal cai já tá te ajudando. Aê, doutor. Agora eu vou partir, vamos. Vou pegar um arma aqui diferenciada. Agora sim. Não conheço muito essa fase, vou subir essa escada aqui pra ver o que que vai dar. Eu tô vendo aqui pelo mapa a flag em cima. Vou tentar, já vi que não deu, mas vou pegar daqui. Opa, consegui pra arrumar um flanco bom. Flanqueando de granada e largando aço. Ó, olha lá, correria. Jogo mais. Os amigos eu sei que tá embaixo aqui, tá chegando, alguns já morreram. Eu vou largar o aço. Tentar aqui defender o máximo possível pra eles poderem avançar. Fazer aquele trabalho da infantaria. Deu uma caída, eu vou ir pro outro canto. Por aqui, não sei, eu vou subir essa escada. Eu vou subir mais alto, deve dar um outro, um pior, né?
É o ponto de observação. Vou ficar aqui, vou dar uma olhadinha, se der pra me arregaçar daqui é melhor, ó. Vendo ali o inimigo, largo o aço nele, tem uma direita. Dá uma baixadinha pra poder tirar a divisada dele e vou atacar. Lá, toma ali. Isso aí. Nossa bandeira pra fechar. Fechar todas as bandeiras. Deixa o pulegue aí. Bora. Travou um pouquinho, segura. Contador de humilde. É isso, tomando. Só que eu não vou ficar aqui não. Deixa eu ver se tem alguém aqui. De repente tem alguém subindo. Já largo o aço, ele cai da escada. Ninguém. Não vou ficar aqui não. Vou cair, eu vou ir pra guerra no chão também. Pera aí, segura. Olha, olhadinha primeiro. Foi. Vou segurar aqui. Já tomei uma. Gostei não, mas ih, rapaz, quando acontece, tomei. Tem um médico aí à disposição. Tem um chegando ali. Tem um chegando ali, já me ressuscitou. Já vou trocar a goiabada. Troquei. Agora é tranquilo. Agora é só segurar aqui. Manter o inimigo chegando ali. Larga um pouquinho de aço. A folha me atrapalha a visão. Outro inimigo já tomou também. Corre geral. Vamos ver. Bem lá no pico agora. Eita. Aí, médico. Vem, médico. Vem, médico. Tá de olho no médico. Vou segurar. Aê. Ele já tá já saindo já. Médico salvando a hora. Tá bem. Bom, gente, se você que tá gostando, já deixa seu like. A jogada hoje tá frenética, hein? Já tô empolgado, hein? Missão noturna. BF2, aventura continua. Agora vamos lá, que eles retomaram a nossa bandeira. Agora a gente, quer dizer, retomaram a bandeira deles. Nós precisamos retomar nossa. Ou melhor, tomar como nossa, né? A gente veio aqui e tomou. Eles trocaram a bandeira. Vamos lá tirar essa bandeira deles e vamos botar nossa. Vamos comigo, gente. Já vai deixando o seu like, já vai se inscrevendo. Olha o médico aí, ajuda pra caramba. Tem que prestar atenção nisso, mas na adrenalina eu não tô vendo. Tem que ficar de olho na munição, porque tem bastante. Acaba esquecendo. 130, daqui a pouco tu gasta, aí. No meio do combate, tu toma que tu não sabe. Aí no mano a mano, quando tu precisa, aí ele recarrega. Caramba, tô morrendo pra caramba, ainda bem do melhor squad que eu já vi. BF2 Aventura continua, vou passar por trás dele pra não tomar. Isso aí, rapaziada, já vai se inscrevendo no canal, deixa o seu like, tá? Compartilha o vídeo. O canal poder crescer pra gente fazer mais vídeos de outros jogos, tá? Dá essa moral, me dá essa força. Se inscrevam no canal. Muito obrigado por terem assistido o vídeo. Muito obrigado mesmo, tá, gente? Pelos inscritos. Fiquem com Deus. E até a próxima.